Pessoal, bom dia para você que vai participar das finais do Campeonato Sul-Mato-Grossense de Mountain Bike, XCM e XCO em Rio Brilhante, e está chegando hoje em Rio Brilhante, ó. Eu vou entrar aqui no Jairos Restaurante, tá? Tá aqui, ó. Jairos Restaurante, ele vai estar hoje aberto aí, né, para... Ótimo desconto aí para você ciclista, tá? Ótimo desconto para você ciclista que está chegando em Rio Brilhante aí de todo o Mato Grosso do Sul para participar aí das finais do Campeonato Sul-Mato-Grossense de Mountain Bike XCM e XCO, tá? Para você chegar lá no Jairos Restaurante, tá aqui, ó. Rua Sidney Coelho Nogueira, 1265, Rio Brilhante, MS, tá? E é no centro da cidade, perto da Praça Central ali. Telefone 3452-6405, você fala com o Jairo lá. O cardápio, aquele cardápio de atleta, tá, pessoal? Com toda a alimentação aí que o atleta precisa para estar bem alimentado hoje e amanhã. E o mais importante, ele tem um desconto especial para quem está participando desse evento. É um descontão, hein? É um descontão para você que está participando aí das finais do Campeonato Sul-Mato-Grossense de Mountain Bike XCM em Rio Brilhante. E XCO também, ok, pessoal? E... O Jairo, pessoal, para ele estar aberto amanhã, né, ele precisa aí de 50 reservas, né? Ele vai fazer um preço ótimo também. O pessoal de Nova Andradina já confirmou lá, eu acho que é em torno de 15 pessoas aí já confirmou. Então precisa aí mais 35 pessoas que vão participar do evento confirmar. Aí ele abre amanhã com aquele almoço também e um ótimo desconto, ok, pessoal? Jairos Restaurante, programa Abílio Petramalha aí no apoio, na parceria, nas finais do Campeonato Estadual de Mountain Bike XCM e XCO em Rio Brilhante, com ótima alimentação e saudável para você. Tamo junto, pessoal.